Então é muito bom que a Márcia traga aqui a sua experiência desde o dia inicial como deputada, e a gente sabe que ela tem desenvolvido um trabalho muito importante na Assembleia Legislativa, no que diz respeito à cultura familiar e as outras atividades que ela participa. E é um espaço em que a gente pode realmente discutir política, conjuntura, né? E de uma maneira especial a questão da região nossa, que é o que interessa, principalmente dada a proximidade das eleições municipais. Então, parabéns à Márcia por estar presente hoje aqui, naturalmente em outras cidades também, e eu desejo a todos que tenhamos uma boa atividade de trabalho. Muito obrigado. Só para posicionar os companheiros aqui presentes, nós estamos no sétimo, né, Fabinho? Sexto dia de mobilização. É a segunda vez que passa somente com o Ribeirão. A primeira vez foi com o José Américo e agora com a Márcia. Os outros passaram, como a Ana Virgínia, o Rio, né, tá? Só que a gente está descentralizando um pouco. Como a marca é muito grande, tem companheiros nossos com dificuldade de locomoção, de transporte e tal. Nós tivemos um dia corrido lá em Araraquara também, que foi bem representativo. Nós tivemos um dia o Néger também passando em Franca, que tinha cerca lá de 60, 70 pessoas, né? E foi muito bom o debate lá sobre a saúde e tal. E o mês passado, a última vez, nós tivemos Itaquaritinga e Monte Alto, com a deputada Tere Sayão. E o mês que vem, se não me falha a memória, é dia 14, né, Fabinho? Deputado Márcio Martins. Aí nós não definimos o local certo ainda, mas provavelmente passa para o Ribeirão, deve ser alguma equipe por aqui, pessoal daqui da Barra e tal, porque está tendo que contemplar todas as PIBs aí no decorrer até o ano que vem, tá? Bom, vamos dar continuidade à nossa atividade. Então, eu queria passar a palavra para o nosso prefeito aqui. É um prazer ter você aqui, ó. Está duro de mobilizar os prefeitos para estar com a gente e você sempre presente. Obrigado pela presença.
Pessoal, bom dia a todos. Cumprimentar a mesa aqui através do Moacir, que é o nosso dirigente da Marco Ribeirão, vereador Parada, anfitrião, deputada Marcelia, todos aqui da mesa, Fabinho, Silvano. Bem, cumprimentar a todos, especialmente destacar aqui a presença dos nossos companheiros de protótipo, o Lucas Sabino e o Beto Ferreira, que é vereador. Obrigado pela vinda aqui para nós participarmos dessa reunião. Primeiramente, vou falar do que eu faço desde o primeiro dia de janeiro de 2013 na Prefeitura de Brodowski, que não é outra coisa a não ser garantir o acesso das pessoas às políticas públicas municipais, estaduais e federais. Garantir os direitos dos servidores públicos municipais. O Beto Enfermeiro aqui já foi presidente do Sindicato dos Servidores de Brodowski, sabe muito bem como eram atendidos, aliás, não chega, não pode nem falar que foi mal atendido, porque não era nem atendido o Sindicato dos Servidores Públicos Municipais. Não pode nem reclamar do atendimento que não teve. Então, nós estamos lá garantindo o direito dos servidores, procurando repor todas as perdas que eles tiveram dentro da possibilidade orçamentária, e todo mundo sabe a dificuldade que está. Dizer também da importância que eu vejo nos encontros regionais, aqui na Marco Ribeirão, momento da gente discutir as políticas públicas, a conjuntura e o nosso futuro. Nós vemos lá no município também uma grande dificuldade de se discutir políticas públicas, de discutir os projetos, os programas e as prioridades. Desde 2013 nós tivemos lá um pouquinho de paciência política. A partir de 2014 já começou apenas a falar de processo eleitoral. No cenário nacional, desde o dia seguinte da vitória da presidente Dilma, só se fala em eleição no cenário nacional. E todo esse movimento que a gente vê, para mim, é para desgaste do nosso governo, das nossas políticas, visando a próxima eleição. A gente não vê isso no estado de São Paulo, né? Mas no município nosso, onde eu sou o prefeito, que defendo as ideologias e as políticas públicas do Partido dos Trabalhadores, que eu tenho muito orgulho de pertencer, a gente sofre bastante. Né? Nós vimos já a mudança de partido de vários prefeitos, né, do nosso partido aqui na região. São quantos já, Fabinho? Que mudar de partido aqui? Seis prefeitos da nossa macro-região. Que expulsão. Uma expulsão e cinco desligações. Então é esse tipo de cenário que a gente está enfrentando, e é com esse momento difícil que a gente vai unir forças para vencer o que vem por aí. Então agradecer a deputada Marcelia, que é presente, está sempre conosco, é pessoa que está sempre lá em Brodowski. Agradecemos muito você, Marcia, e o apoio que você tem dado para nós. Esses encontros são valorosos. Espero que a gente saia daqui mais fortalecido para enfrentar essa batalha dura que está a política no cenário geral. Um abraço, obrigado, bom dia a todos. Pessoal, devagar aqui a gente vai falar dos presentes, tá? Então, se a gente esqueceu, pulou alguém, ou se alguém não fez uma desculpa. Quero agradecer em nome da executiva da Marco, presente aqui, nosso companheiro Gilson e Franca. Quero agradecer ao ex-prefeito de Jardinópolis, presidente do Vetório de Lotor. Quero agradecer a presença do Freitas, vereador do Bebedouro, a presença do João Roberto, vereador de Jabuticabal. E aí, no decorrer, a gente vai falar das outras presenças, todas aqui. Só para complementar o curioso absoluto, os seis prefeitos que saíram, citou, um deles, nós tínhamos uma vice, né? Então ele renunciou o cargo. Que é o prefeito Dobrado, e quem assumiu a vice é do PT, que é a Tânia Beletrani, que muitos conhecem o Dinho, até ela, uma militante aguerrida, a mulher do Dinho Beletrani. E uma saída que nós tivemos, foi agora negócio, já foi faz um ano e meio, mais ou menos, que foi por motivo de saúde. Renunciou o mandato, que é o prefeito Zé Azul, Marcelo Queiroz, ele não é prefeito mais, o PMDB assumiu, mas o PT teve sérios problemas de saúde, ele não saiu do PT, está no PT, inclusive às vezes converso com ele, mas ele não pôde mais exercer o cargo
do prefeito, e um foi expulso. Então a gente está tentando dar uma segurada e tentar convencer o pessoal que a saída é o PT do Brasil, né? Então a Macro está trabalhando incansavelmente por isso, tá? Só para informar todos os companheiros. Bom, dando continuidade aqui à nossa atividade, vou passar a palavra agora para a nossa dirigente estadual, a companheira Silvana Donati, que é da Executiva Estadual do PT, companheira nossa da Macro, valorosa. Então, Silvana, fica à vontade. Bom dia, companheiros e companheiras. Prazer estar aqui na Macro Ribeirão Preto. É a segunda vez que eu venho nessa jornada de mobilizações que o Diretório Estadual está realizando, né? Como disse o Moacir, essa é a sexta edição da jornada. E nas cinco edições que fizemos, nós visitamos 270 cidades já do estado, né? O objetivo dessa jornada, desse dia estadual de mobilização, é que havia uma demanda, né, um clamor dos pequenos municípios, né, do interior, das macros do fundão, né? Nós fizemos até um encontro do interior em Bauru, porque existia muita reclamação da falta de presença, né, dos nossos deputados, né, nas pequenas e médias cidades, nas cidades mais longe, né, do interior, e também na direção do partido, né, que os deputados muitas vezes iam nos municípios e fazem uma relação direta com o prefeito, mesmo o prefeito no centro do PT, prefeito até do PSDB, então isso tinha muita, muita reclamação, né, dos diretórios, dos nossos parlamentares. Então, nesse sentido, né, nós fizemos essa proposta do dia estadual de mobilização e espero, né, que até o ano que vem a gente visite todos os municípios do nosso estado. Com essa rodada de hoje, né, nós devemos passar dos 300 municípios, então quer dizer, 50%, né, dos municípios do estado de São Paulo já foram visitados. E é sempre esse formato, um deputado e um dirigente estadual, né? O objetivo é a gente atualizar a discussão de conjuntura, né? E agora, né, estamos começando também a discutir as eleições municipais de 2016. O diretor estadual, na última executiva, tirou uma resolução, eu até já falei com o Marcinho, com o Fabinho, com a Márcia, que nós, fico contente de estar aqui com a Márcia, porque eu já sou uma dirigente da Macro Ribeirão Preto, né, e a deputada da Macro Ribeirão Preto, né. É a primeira vez que eu venho com a Márcia, que eu faço essa viagem com a Márcia, mas fiquei super feliz, e foi em seguida das duas, né, de estarmos aqui em Ribeirão Preto. Já comecei então com a Márcia, com o Marcinho, com o Fabinho. E aí, como passar para vocês, né, nós tivemos uma resolução que nós já fizemos um pré-diagnóstico das eleições de 2016, mas fizemos por telefone, né, o pessoal de TR ligava na cidade, conversava com o presidente, com o secretário, com alguém do diretório, para pedir se nós vamos lançar candidato, se não vamos, se é no governo, se não estamos. Então nós temos já um pré-diagnóstico, mas nós queremos atualizar isso, porque a conjuntura mudou demais, né? Nós temos os informes dos prefeitos que saíram, vereadores que saíram do partido, né? E criação, né, de novos partidos, enfim. Então a resolução é que desde o dia 14, não, do dia 7 que nós aprovamos a resolução, até o dia 14 de dezembro, todos os municípios realizem uma reunião, né, no mínimo da executiva municipal, né, e se possível do diretório municipal, para fazer então essa discussão. É óbvio que muito pode mudar, né, até no início do ano, na eleição de 2016, mas como é que está hoje? Então a gente tem o diagnóstico que foi feito por telefone, mas isso às vezes não tem uma precisão, porque depende da pessoa que dá a informação, acaba, né, colocando muito, né, às vezes uma questão da visão dela. Então nós queremos que tenha um diagnóstico que passe por uma instância. Então até o dia 14 de dezembro, essa é a orientação para que todos os diretórios, não sei se essa resolução já chegou até você, já chegou até os municípios, né, o Wilson ia mandar essa semana, então é muito importante. Aí eu me dispus, e aí cada dirigente pegou uma macro para fazer esse acompanhamento. O acompanhamento significa você ir no município, estar presente na reunião do diretório, se não for possível, né, fazer o contato por telefone, mas garantir que a reunião aconteça.
Então, eu fiquei responsável em acompanhar essa macro. Né? Cada dirigente vai estar se deslocando para um local. Eu fiquei aqui pela facilidade por ser dessa região, por conhecer e por saber que eu conto aqui com um apoio bom, né? Que são os coordenadores de macro, com mandato para acompanhar a Marcelinha, que tem tido uma atuação surpreendente, viu, Márcia? Eu vou parabenizar aqui em público que a Márcia, assim, extremamente atuante, né? Uma coisa de orgulhar a gente de ter uma mulher da nossa região se destacando tanto no mandato, que não tem um ano ainda de atuação, mas com presença, né? A gente se encontra direto, né, em atividades do partido. E aqui na MACO também, né? Uma presença aqui na MACO pode auxiliar muito nesse diagnóstico. Então é isso, depois vamos combinar aqui como nós vamos trabalhar e coloco à disposição. Bom, cumprimentando continuidade aqui, quero fazer aqui, registrar algumas presenças. Nosso companheiro Galeno Amorim, ex-presidente da Biblioteca Nacional, Silvio Diogo, coordenador da Casa da Mulher, Lucas Loza, da PEORESP, Dilton dos Santos, presidente do PT de São Simão, Dorival, Movimento Livre Nova Ribeirão, Alex Máximo, não é isso? Não. Maíns e Hélio Silva, não é o Alex, é nosso companheiro de Cravinhos, executivo de Cravinhos, a Ádria, que preside a ONG Casa da Mulher, Freitas, já falei de novo, não vou, senão vai ficar, né, autoridade. Estou brincando. Você merece, você merece. Você nasceu agora, o coração virou palmeirense agora. Você... Ele fez uma cirurgia, era corintiano, ele fez uma cirurgia no coração agora, eu não estou palmeirense. Resposta, porque isso é agressão. O Beto, enfermeiro de Lodowski, Giovanni Dominici de Franca. Se eu pulei algum nome, estou esquecendo aqui, pessoal, só fazer a inscrição aí, tá dando? Chega, porque não dá para ver todo mundo aqui, tá? Agora, dando continuidade, vamos aqui, nós vamos abrir a palavra para a nossa deputada, tá? E depois da. Da análise dela, a gente vai aplicar para o plenário. Tá legal? Mais. Gente, dá para ouvir minha voz sem o microfone? Se der, eu prefiro falar sem o microfone. Tá gravando? Então vamos com o microfone. Bom dia, companheiros e companheiras. Prazer enorme estar aqui com vocês. Apesar do protocolo aqui já ter falado o nome de todo mundo, eu vou tentar e cumprimentar os meus grandes amigos, começando aqui pelo Galeano, que está aqui conosco, um companheiro que estava no Rio de Janeiro e voltou para Ribeirão Preto para nos ajudar aí nas fileiras do partido. Obrigado, Galeano, pela sua presença, um prazer enorme. Agradecer ao Gilson, que está junto conosco no mandato, que está nos ajudando muito, que segunda-feira ele fez uma agenda muito pequenininha para mim, lá na Ribeirão Franca. Começa às 10 da manhã e vai até às 11 da noite. Agradecer ao Giovanni, agradecer ao Dilton, agradecer a Raquel, agradecer ao João Roberto, o Enio, que está lá no fundo, que me ajudou muito. Agradecer ao Freitas, nosso companheiro, que tem estado conosco aí nas várias atividades. A semana passada nós fizemos um curso de formação lá em Guaíra, com os vereadores, com as lideranças da região, e nosso companheiro estava lá conosco, almoçamos juntos, foi muito gostoso. Agradecer aí o pessoal dos Correios, na pessoa do Armando, dos outros companheiros do Carlinhos que estão aqui. Agradecer ao Beto, nosso companheiro do Prodoski. Agradecer as companheiras maravilhosas que eu conheci ontem, que eu tive lá no, na Casa da Mulher ontem, assim, conversando com a Silvia, conversando com a Adria, conversando com o trabalho maravilhoso que elas fazem aqui na cidade de Ribeirão Preto em relação à violência contra as mulheres, um trabalho muito legal, são companheiras filiadas, companheiras ativas aqui no PT. Quero justificar, aproveitando a oportunidade, a ausência do Fabinho, ele esteve conosco ontem, fez três agendas comigo aqui em Ribeirão ontem, me levou lá para a ONG das Nossas Mulheres, e hoje ele está no Congresso Estadual da Juventude, do
lá em Atibaia. Então ele pediu para a gente justificar a ausência dele, por isso que ele não está aqui conosco hoje. Agradecer ao Dorival, que também esteve conosco ontem, a gente visitou duas ocupações aqui em Ribeirão Preto, junto com o Dorival. Conhecemos um companheiro que estava falando com a Daniela, que eu não me lembro o nome dele agora. Agradecer ao Xotô, que esteve conosco em São Paulo essa semana, resolvendo problemas lá na Secretaria do Esporte da cidade, lá, se Deus quiser. Em Jardinópolis nós teremos vereadores e teremos um candidato a prefeito, estamos trabalhando muito para que a gente possa ter. Dona Mirtes e José, fiquei muito feliz de ver vocês aqui. Estaremos juntos na segunda-feira lá na tua casa, tá bom? Vamos para Aramina, Buritizal, Pedregulho, Orlândia na segunda-feira. E quero agradecer a presença dos companheiros que estão aqui. Agradecer ao Dicão, ao Eduardo, à Daniele, agradecer ao Nicolino, meu marido, que tem sido incansável aí me acompanhar. Muitas vezes a família acaba sendo prejudicada e o Nicolino está sempre comigo, obrigada. E agradecer a nossa mesa aqui, né? Agradecer ao nosso presidente do PT aqui de Grão Preto, Jorge Parada. Quero agradecer também ao nosso querido amigo, o prefeito Elvis, mandar um abraço para a sua companheira. Que a pena que ela não esteja aqui. Ai, que bonitinho o cachorrinho. Oi, você também veio aqui? Agradecer ao Fabinho, agradecer à companheira Silvana, que tem sido aí uma companheira de todas as horas. A gente está na militância aqui da região de Ribeirão Preto, da Mata de Ribeirão Preto, e a Silvana sempre presente com a gente, tanto lá no diretório estadual, como nas atividades que a gente tem feito aí pela Macro. Agradecer especialmente ao Moacir, nosso coordenador da Macro, pela organização junto com o Will. Agradecer aí pela mobilização, né? E agradecer a cada um dos companheiros e companheiras que eu estou nominando aqui, que seja um prazer enorme receber todos vocês aqui. Eu acho que a Silvana já falou um pouco, né, Silvana, da importância que é esse dia de mobilização do Partido dos Trabalhadores. No mês passado eu fui para Presidente Prudente, aquela região da Macro, Presidente Prudente, fizemos boas reuniões lá. A gente tem ido para todas as Macros uma vez por mês, estamos nos revezando, tanto os deputados estaduais quanto os deputados federais. E tem sido muito bom, porque isso tem feito com que a gente atualize as informações dos nossos governos, que a gente se prepare do ponto de vista do enfrentamento do momento difícil que a gente está vivendo. Então, é muito bom que a gente possa estar se reunindo. Eu quero agradecer os que vieram de longe, né, pessoal lá da região de Franca, que veio para cá, agradecer imensamente terem deixado as suas casas, terem deixado os seus compromissos, para a gente estar aqui um pouquinho conversando sobre o partido. Eu estava conversando na chegada aqui com o Galeano, a gente parece que está tomando um pouquinho de respiro nos últimos dias, né? Pouquinho, mas os momentos que nós estamos vivendo desde a eleição da presidenta Dilma, gente, são momentos muito difíceis. A própria disputa da eleição em 2014, ela se deu de forma muito difícil para nós, o Partido dos Trabalhadores, né? Ganhamos quatro vezes seguidas, duas vezes com o presidente Lula, uma vez com a Dilma, depois a reeleição da companheira Dilma, que foi extremamente difícil. Nós ganhamos uma margem muito pequena de votos, uma margem de votos que fez com que a direita se sentisse empoderada para tentar tirar ali o que nós conseguimos nas urnas. Primeiro eles entraram com um pedido junto ao tribunal dizendo que tinha havido fraude nas eleições. Aí eles entraram com pedidos com relação à não aprovação das contas da presidente Dilma. Me lembro que... Eu já falei do Galeno, comecei por ele. Aí a gente começou o nosso governo numa situação muito difícil. Acho que a gente cometeu alguns erros nesse trajeto, né, que foi aí ter achado que nós tínhamos a quantidade suficiente de votos para poder disputar a presidência da Câmara.
Federal, né? Nós não tínhamos, foi um erro da nossa bancada, foi um erro do nosso partido, foi um erro da gente às vezes tentar compor, da gente tentar entender o momento que a gente vivia, que a gente não estava com toda aquela força. A gente acabou fazendo uma disputa que complicou ainda mais aquele momento do início do nosso governo, nesse começo de ano. Na verdade, o PT, durante esses 4 mandatos, a gente tem claro para nós que nós ganhamos os governos, mas a gente tem que fazer uma disputa diária, porque nós não temos hegemonia, nós temos que fazer composição no governo federal, para que a gente possa minimamente ter os 257 votos que são necessários para a gente aprovar os projetos que vão fazer com que a gente continue aí dando sustentação aos projetos que a gente começou no governo Lula, aos projetos que a gente começou no governo Dilma, né? E pela primeira vez no Brasil a gente pôde ver o Brasil avançando quando nós chegamos ao governo no ano de 2003. A partir de lá, nós começamos a fazer mudanças estruturais, mudanças importantes no governo federal, com políticas que foi fazendo com que o Brasil crescesse, com que o Brasil se desenvolvesse, programas sociais importantes, né, que fez com que uma camada muito grande da população pudesse acessar aí, produtos, acessar mercadorias, acessar programas, acessar muito conforto, e a gente foi fazendo com que o Brasil se desenvolvesse e crescesse. Óbvio que aqueles que estão na disputa do capital, aqueles que estão na disputa conosco, dos nossos programas, da ascensão social que foi promovida pelo governo Lula e pelo governo Dilma, eles não têm interesse na continuidade do que nós fomos fazendo ao longo desses últimos 12, 13 anos do nosso governo. Então há um enfrentamento colocado para muito, muito além dessa disputa que a gente percebe que é uma disputa de economia, que é uma disputa de política. Há uma disputa da sociedade, né? Há uma disputa de como é que nós vamos fazer para derrubar a Dilma, que é um entrave que está na nossa frente, para que a gente possa voltar àquele mundo do capital que a gente tinha antes do governo do presidente Lula. Então, assim, nós criamos muitas oportunidades para o povo brasileiro, né? Isso foi ao longo do tempo incomodando. Quando eles sentiram que o Aécio Neves, que a direita podia retomar o poder, eles vieram com aquele monte de coisas ruins que a gente lembra, a revista Veja, as mentiras, enfim, o começo do Lava Jato, que começou antes da eleição, tudo isso para que a gente pudesse, vamos dizer assim, não conseguir alcançar o governo, que era tão importante para a gente dar continuidade nesse aumento de oportunidade que a gente conseguiu fazer. Foram muitas universidades, muita coisa boa o governo Lula e o governo Dilma trouxeram para nós. Se a gente for pensar do ponto de vista da infraestrutura, né, quanta coisa os nossos governos fizeram, melhoria das estradas, a melhoria dos aeroportos, a melhoria do ponto de vista da infraestrutura da mobilidade, o BNDES se transformou de fato naquilo que deve ser o escopo de um banco que se propõe a ser desenvolvimentista. E a gente viu que o nosso Brasil começou, inclusive do ponto de vista da infraestrutura, também melhorar as suas condições. Né? Os bancos públicos começaram a cumprir, de fato, o papel que a eles cabia. E aí a gente teve a descoberta, por investimentos que foram determinados pelo presidente Lula, na questão das nossas fontes de energia, nós diversificamos as nossas fontes de energia, nós melhoramos do ponto de vista geral o investimento para que a gente tivesse novas fontes de energia, para que as energias limpas pudessem serem fomentadas e crescer, energia eólica, a energia
hídrica melhorou, as usinas hidrelétricas. Só que nós tivemos algumas dificuldades neste caminho, né, que foi o problema da seca. A gente, em São Paulo, a gente vive um problema sério, especialmente na capital, né, na cidade da megalópole de São Paulo, que é a falta de água, por falta de investimento da Sabesp, por falta de investimento do governo estadual, mas também tiveram, sim, uma dificuldade com a falta de chuvas, né? O que fez com que a gente tivesse que ampliar alguns benefícios que nós havíamos deixado do governo, do começo do governo Dilma, para a melhoria, por exemplo, dos valores das contas de energia elétrica. Eu me lembro que quando houve a redução da energia elétrica, há 2, 3 anos atrás, eu comecei a pagar metade do que eu pagava, né? E agora, por conta da seca, por conta da diminuição da energia elétrica, das usinas hidrelétricas, a gente teve que necessariamente aumentar as nossas contas de luz, o que criou um desconforto muito grande para o nosso governo. A gente apanha muito por conta disso em todos os setores, e a gente vive esse momento em que para a elite é insuportável, né, para o capital é insuportável saber que o Brasil continua sendo governado pela esquerda, continua sendo governado pelo PT, continua fazendo aí, mesmo com todas as dificuldades que a gente está vivendo hoje, a melhoria na vida do nosso povo. Aí, como eles não conseguiram derrubar a Dilma, provando que eles tiveram aí a oportunidade de provar que tinha havido problema nas eleições, eles começaram e até hoje estão atrás das contas da Dilma. Nunca no Brasil aconteceu de contas aprovadas serem novamente submetidas a exame. Então, as contas da Dilma novamente estão sob júdice, mas estão lá para serem revistas. Eles queriam de novo que o Gilmar Mendes tocasse esse processo. Graças a Deus, parece que tem um ou outro que tem sanidade mental e as contas não serão revistas por ele, pelo Gilmar Mendes. Muito provavelmente a Rosa Weber, que deva aí dar continuidade a essa verificação. Também conseguiram, e a gente está vendo o que está acontecendo no Tribunal de Contas da União, também estão tentando impugnar as contas da Dilma. E aí vamos lembrar, gente, as contas do Itamar Franco não tinham sido aprovadas, as contas do Fernando Henrique não tinham sido aprovadas, as contas do Lula não tinham sido levadas ao Congresso, submetidas ao Congresso para aprovação. Eles limparam a pauta para deixar só a conta da Dilma, só as contas da Dilma, isso porque há um movimento pró-impeachment. Há um movimento, uma tentativa de golpe para derrubar a nossa companheira e as famosas pedaladas fiscais, que sempre foram feitas, né? Todos os governos que antecederam, o governo Dilma e os governos estaduais, fazem as tais pedaladas. O que é a pedalada? A pedalada nada mais é do que quando o governo implementa um programa social, de modo muito simples, eu vou explicar, o governo passa para o Banco Oficial, o Banco do Brasil, a Caixa Econômica, para que eles possam fazer os pagamentos. O governo paga para o banco e o banco paga aí para aqueles que contrataram os programas sociais ou para aqueles que são os beneficiários dos programas sociais. Isso foi feito sempre, né? Agora, para Dilma, como há um interesse efetivo de tirar, de derrubar a Dilma, as pedaladas estão em moda, né? Então, a gente está fazendo um estudo lá na Assembleia Legislativa de São Paulo, nossa assessoria lá, das pedaladas que o Balkin está fazendo também, das pedaladas que ele fez para fechar as contas de 2014 e das pedaladas que ele está fazendo em 2015, porque ele também está fazendo pedalada, né? Então, assim, Fernando Henrique também fez pedalada.
Isso não tem nada de imoral, não tem nada de ilegal, mas eles estão usando esse artifício para tentar ver se conseguem, no Tribunal de Contas, derrubar a nossa presidente Dilma. Os nossos erros, eu já disse, a disputa pela presidência da Câmara, que nós levamos uma lavada muito grande, foi muito ruim para nós, né? Foi muito ruim porque a gente avaliou que a gente ia chegar lá e que a gente ia nadar de braçado, não foi nada disso. Na composição do governo, também, na minha avaliação, posso até estar errada, mas eu acho que tem algumas coisas aí que não foram bem colocadas, né? O nosso governo chegou lá, se trancou, alguns ministros nossos, difíceis de diálogo, não conversavam com os deputados, não conversavam com as lideranças, não recebiam os deputados dos partidos, nem do nosso partido, que tirar dos outros, né? Então, a Dilma teve que fazer, muito por pressão do Partido dos Trabalhadores, ela teve que fazer um reajuste, mudar alguns ministros de lugar para que a gente pudesse ter, e a gente pode perceber que essa melhora que houve no diálogo com o governo, com a Câmara Federal, se dá porque hoje nós temos um Perdoini que negocia, é um companheiro que atende 30, 40 deputados por dia. Todo mundo que chega lá no Palácio do Planalto é recebido. O Jacques Wagner é outro companheiro que recebe as pessoas, que conversa, que dialoga, que chama para reuniões quando os projetos que vão à votação são importantes. O Edinho, nosso companheiro aqui de Araraquara também, é um companheiro do diálogo, é um companheiro da composição. Então, essa mudança que a gente teve na estrutura mais próxima da presidenta Dilma também fez com que a gente tivesse um pouco mais de diálogo e que a gente começasse a ter uma relação com os deputados para que o governo não ficasse com isolamento como estava nos primeiros meses do governo. Né? A gente tem aí uma base política. Nós estamos conversando com o Perdoini, com o Zaratini, nosso deputado federal, que teve lá em Araraquara, e ele estava dizendo mais ou menos assim: quando a gente apaga um incêndio ali do Giovanni, estoura outro ali do Fabinho. A gente resolve o problema do PMDB, estoura o PDT. A gente resolve o problema do PDT, estoura o PRB. A gente resolve o do PRB, estoura o do PR. Então, é muito difícil a composição dos 257 votos que a gente precisa para poder eleger aí os nossos projetos, passar os nossos projetos na Câmara Federal. Tem uma outra situação que também é muito enfrentadora, é muito conflitante lá no Congresso, né, que é a pauta negativa que a gente está vivendo em decorrência de uma eleição que escolheu muitos deputados conservadores da direita, né? A gente vê, como por exemplo, a questão da redução da maioridade penal. A gente vê questões como o PL 5069, que nós mulheres estamos tendo que discutir um assunto que já está decidido há mais de 60 anos no Brasil. Né? A gente tem que decidir coisas como a mudança do sistema de partilha da Petrobras, coisa que já tinha sido decidida, está voltando à pauta. A questão da demarcação das terras indígenas, que a gente está vivendo novamente essa pauta negativa. Lá na Assembleia Legislativa, companheiro, vocês não têm noção. Ontem, lá na Fazenda Martinópolis, eu estive lá com o pessoal do MST, e aí um dos companheiros acampados perguntou para mim: como é que vocês fazem, sendo tão poucos lá na Assembleia Legislativa, para conseguir fazer oposição e para conseguir qualquer coisa do governo estadual? Eu falei: a gente mata o leão por dia. Né? A gente vai no braço, a gente vai nos trancos e barrancos, porque é muito difícil para nós. Nós somos hoje 14 do PT, 2 do PSOL, somos 2 do PCdoB, sendo que a Alessi Brandão está conosco, vota conosco, mas o Átila, que é um deputado do PCdoB de Mauá, vota com Mauro. Então nós temos 17 deputados numa casa de 94. Então vocês conseguem imaginar o tamanho do trabalho.
Itatiba, não sei se vocês já ouviram falar, do Coronel Telhada, que foi o comandante da rota. O Coronel Telhada é assim, semana passada eu tive um enfrentamento com ele na Comissão de Direitos Humanos, porque a companheira Beth Salão estava falando sobre um requerimento que ela tinha feito, ele começou a gritar com ela, não deixava ela falar, foi um negócio, assim, medonho, e como ele é muito autoritário, as pessoas não o enfrentam, né? E a Beth tentando falar e ele não deixava a Beth falar, aí eu tive que levantar, né? Botei o dedinho no nariz dele, aí chegou o povo do deixa pra lá, deixa pra lá, mas assim, é assim que a gente consegue fazer com que as pessoas nos respeitem, porque se quer respeito, às vezes, a gente consegue no dia a dia lá na Assembleia. Não é fácil, não é fácil. Enfim, a questão da revogação do Estatuto do Desarmamento é outra pauta negativa. A bancada BBB, que é a bancada da bala, da Bíblia e do boi, é outro problema. Né? Então, assim, então, é muita pauta negativa, muito retrocesso, tanto na Assembleia Legislativa como em Brasília. Outra questão que eu quero colocar, que é a crise econômica. Nós estamos vivendo duas crises, uma crise econômica e uma crise política. A crise econômica, ela começou seu desenho em 2008. A gente vai se lembrar bem. Estados Unidos, países da Europa, começaram a entrar numa depressão lá atrás. Aqui no Brasil, todo mundo vai se lembrar da marolinha do Lula, né? Ela chegou muito fraquinha, porque o Lula fez políticas de inversão, né? Políticas de enfrentamento à crise econômica, fazendo com que a economia interna crescesse. Deu dinheiro, bastante crédito para que as empresas, para que as pessoas pudessem consumir. Fez aquele programa da linha branca, incentivou a compra de veículos, enfim, fez uma política econômica anticíclica. Isso fez com que a gente tivesse, vou dizer assim, um tardiamento da chegada da crise aqui. Né? Então essa foi a primeira fase. A segunda fase foi em 2012, da crise econômica, que pegou a Grécia, que pegou a Itália, que pegou a Espanha, que pegou e assolou. Né? A Espanha vive um problema sério lá, né? Problema de desemprego em massa. Né? Acho que nem no Brasil nós tivemos tanto desemprego percentual, nem nos tempos áureos do Fernando Henrique, como a gente estava visualizando na época de 2011, 2012 na Europa. E agora, no ano passado, em 2014, essa terceira fase que pegou a China, que pegou a Rússia e que pegou o Brasil também. Né? Nós tivemos algumas dificuldades, estamos tendo algumas dificuldades. Os países que compram do Brasil, que são China, Rússia, Índia, também estão em crise. Então, eles compravam muito, estão comprando pouco. Os produtos que valiam bastante hoje estão sendo vendidos por um valor bem inferior. Tem problema do dólar também. Então, tudo isso fez com que a gente tivesse o acentuamento da nossa crise econômica. Tem solução para isso? Lógico que tem. E o PT, depois eu quero pedir licença para os companheiros, para ler um pouco desse documento, que é a resolução sobre as eleições de 2016, que no dia 29 agora de outubro foi expedido pela nossa direção nacional, onde aponta aqui algumas iniciativas que o nosso governo federal tem que ter para a gente poder enfrentar essa crise, né? Que é diminuir as taxas de juros, fazer com que haja um consumo interno maior, fazer com que a economia gire para que a gente não tenha tanto desemprego, para que a gente possa enfrentar o desemprego, enfrentar essa crise. O PT aponta algumas saídas, a Fundação Perseu Abramo aponta algumas saídas e a gente está acreditando que na luta, companheirada, na disputa da política, nós temos que mostrar para a presidenta Dilma que nós temos que mudar a política econômica para que a gente possa
possa ter de novo, né, o crescimento voltando a esse país. Nós não queremos o país da recessão, o país do desemprego, o país da fome, o país da miséria. Para isso, a política econômica tem sim que ser disputada com o grande capital, né? Então, a gente não pode aceitar que o Minha Casa Minha Vida tenha cortes, porque são muitos companheiros e companheiras, onde eu estive visitando dois acampamentos aqui de urbanos, onde a gente tem necessidade, os companheiros estão aqui, inclusive, obrigada pela sua presença, foi muito bom ter ido lá ontem. E a gente tem também as questões da reforma agrária, do programa de aquisição de alimentos, do PPA, do PNAE. A gente está fazendo uma luta, enquanto deputada, para que a gente não tenha cortes nesses programas sociais. E o Partido dos Trabalhadores também está fazendo esse enfrentamento. Dia 18 agora, a gente tem o Elvis também falando que ele vai estar em Brasília, em São Paulo, dia 18. No Brasil, achei que seu projeto pode ser julgado lá. A gente vai estar em Brasília com o pessoal do MST, com o pessoal da FAP, com o pessoal da Feraestra, com o pessoal do MLST, com vários deputados, fazendo a discussão lá em Brasília em relação ao corte que a Conab fez no programa de aquisição de alimento, que a gente não pode aceitar, né? Nós vamos tentar no diálogo. Se a gente não conseguir no diálogo, nós vamos começar a marchar para resolver esse problema na segunda. Porque não temos como aceitar retrocessos em programas sociais que suprem a fome dos trabalhadores rurais. Então, é um momento de disputa mesmo na política. E o PT aponta essas situações. Outra coisa, o nosso barril de petróleo, que era vendido por 100 dólares, ele está sendo vendido hoje a 40 dólares. Isso também fez com que a gente tivesse aí uma dificuldade muito grande na nossa balança comercial. A gente também tem aí uma dificuldade muito grande, que é o enfrentamento dessa discussão do sistema de partilha. Hoje, o nosso petróleo, o nosso pré-sal, o sistema que trabalha a exploração do pré-sal é o sistema de partilha. E há uma força muito grande pelo senador José Serra, pelo senador Aloysio Nunes, de tentarem, e eles têm votos, não sei se dá para eles conseguirem reverter isso, mas eles querem mudar o sistema para concessão, que é um sistema antigo, em que o Brasil fica um tantico assim e as empresas multinacionais dos Estados Unidos e de outros países ficam com a grande parte da riqueza. E nós estamos numa luta, os petroleiros estão numa luta, ocuparam o Ministério das Minas e Energia ontem, o MST, a FAF, ocuparam o Ministério das Minas e Energia ontem, lá em Brasília, para fazer um enfrentamento. Nós tivemos junto com os companheiros petroleiros lá na Assembleia Legislativa e a disputa é bastante complicada. O ajuste fiscal que a gente está vendo acontecer, ele é necessário, mas ele não pode ter uma magnitude que a gente diminua os nossos programas sociais, e esse enfrentamento é o partido que tem que fazer com o nosso governo e dizer para o governo que não dá para a gente ter retrocesso nos programas sociais. Se há dinheiro para pagar os bancos, tem que ter dinheiro para pagar os nossos programas sociais, que significam muito pouco perto, né, do que a gente está pagando junto com os bancos. Então, tem uma disputa muito grande colocada aí. A gente precisa entender a crise econômica, precisa entender a crise política, precisa entender, principalmente, que o judiciário, legislativo, a parte da direita, alguns executivos, né, estão fazendo um movimento, e a mídia principalmente, para destruir a esquerda no Brasil. Eles não querem destruir o PT, eles querem passar um rolo compressor e acabar com tudo, né? Eles querem acabar com todos os avanços, eles querem destruir o Lula, que é a maior figura da esquerda no Brasil hoje, né? Enquanto os Zelotes, a Operação Zelotes, deveria estar investigando os grandes fraudadores
impostos federais, 200 bilhões, se falam 200 bilhões de dólares de dinheiro que não chegou nos cofres do governo federal, porque se vendia a sentença, né? Aquele Nardes, o nome do cara, né? Nardes, ele vendia junto com uma galera lá no tribunal, eles vendiam sentença e apagavam o tribunal lá do tribunal. Iam lá no computador, lá no Bel, que tinha um sistema lá que eles conseguiam curar, e eles tiravam as multas, tiravam os valores altos das multas e faziam com que o Brasil tomasse um prejuízo danado, enquanto a partir deles recebiam dinheiro. Quando a gente vai analisar o que aconteceu há 15 dias atrás, a invasão do escritório do filho de Lula, às 11 horas da tarde, eu sou advogada, nunca tenho. Sem o mandado da juíza, eles entraram no escritório, eles levaram uma série de coisas, porque uma empresa para a qual o filho do Lula prestou serviços, né, tem documento, tem nota fiscal, tudo documentado, tudo provado, impostos pagos, a contabilidade perfeita, ao invés deles irem atrás dos grandes devedores das Zelotes, eles foram atrás do filho do presidente Lula, porque o objetivo das Zelotes está desvirtuado, está desviado, né? Quer pegar o PT, não quer pegar os grandes devedores, os grandes corruptos, aqueles que de fato estão fazendo corrupção no Brasil. E esse juiz Moro, né, que a gente vê as arbitrariedades que ele tem cometido, o Estado Democrático de Direito está ameaçado, né? O contraditório está ameaçado, a ampla defesa está ameaçada, a presunção de inocência está ameaçada, todos aqueles princípios constitucionais que nós conseguimos a duras lutas colocar na Constituição Federal de 88 estão sendo destruídos. Outro dia eu estava conversando com um professor de Direito Processual Penal, ele disse assim: Márcia, eu chego na sala de aula, eu não sei por onde começar na aula, porque tudo aquilo que está escrito na lei, a Lava Jato está fazendo ao contrário. Então eu não tenho estrutura para dar aula de Direito Processual Penal, porque eles pegaram o Código do Processo Penal e rasgaram e jogaram no lixo. É isso que a gente está vivendo nesse momento difícil que a gente vive, né? Só para vocês terem ideia, uma empresa que é afiliada da Globo do Rio Grande do Sul, a RBS, ela deve mais de 200 milhões, né, por conta da CARF, e em vez deles fazerem autuação e entrar na empresa lá em Belo Horizonte, em Porto Alegre, eles vieram do escritório do filho do Lula. Enfim, gente, é um momento complicado que a gente está vivendo. Outra coisa que é importante a gente lembrar, as empresas que doaram para as campanhas do PT, para a campanha da presidenta Dilma, são as mesmas empresas que doaram para o PSDB. Um detalhe, 26% a mais de doação para o PSDB. Alguém viu alguém do PSDB tendo problema por conta das doações de campanha? Nós estamos sendo massacrados por conta disso. Massacrados. Então, a gente percebe que o judiciário, ele não está nem um pouco preocupado na manutenção das nossas conquistas, dos nossos princípios constitucionais, daquilo que a gente, ao longo dos anos, conseguiu de vitórias da democracia, de vitórias dos governos progressistas. A gente vê que não retrocede. Se a gente for olhar o que está acontecendo na América do Sul, a gente vai ver que a mesma tentativa de golpe que o Brasil sofre, outros países da América do Sul sofrem também. Então, assim, é um momento muito difícil para a esquerda, é um momento muito difícil para o PT, é um momento muito difícil para a gente. Porém, eu não tenho dúvida nenhuma de que nós estamos, mesmo com algumas perdas que o partido teve, os três prefeitos saíram, eu não tenho dúvida nenhuma de que aqueles que acreditam de fato nas nossas lutas, nas nossas bandeiras, aqueles que têm o coração, ontem, lá no, na Fazenda Martinópolis, do MST, tinha lá umas 40 lideranças, mais ou menos, do movimento, e um deles levantou e disse assim: deputada, tinha uma bandeira do MST, eu cheguei aqui
desigualdade, um país do ódio, da intolerância. Nós precisamos continuar na construção desse Brasil que nós acreditamos. Um Brasil mais fraterno, mais justo, mais humano e um Brasil que inclua as pessoas cada vez mais. Para isso, companheiros, nós temos que lutar as mãos e fazer mais ou menos como aquele companheiro ontem do MST. Por essa bandeira, eu dou a minha vida. Obrigada. Bem, companheiros, o pessoal aí dar esse suporte aí, eu acho que a gente não teria a estrutura legal que a gente está tendo para realizar nós. Obrigado, Zé, obrigado, Michel, em nome de todos os companheiros aqui. Eu acho que eu pulei quando eu perguntei os companheiros, companheiro Dilton. Quero deixar um abraço para você, obrigado, companheiro. Bem, pessoal, companheiros, nós vamos abrir inscrições para quem quiser fazer as intervenções, tá? Nós vamos pôr aí um limite aí, porque senão o grupo e eu não WhatsApp. Bom, bom dia. Fazer intervenção, uma pergunta, tá? Você bem citou, nós temos duas crises, né? Uma crise econômica e internacional, que alguns efeitos chegam no Brasil agora, né? Chegam em 2022, estão chegando agora. E é uma crise que alimenta uma crise política criada pela direita, né? Que se utiliza de alguns problemas que a gente está passando para criar um movimento de impeachment, né? De queimar o mundo, não só o governo federal, mas o Partido dos Trabalhadores. E a gente tem tido muita dificuldade para fazer a defesa do governo, do partido, por conta de algumas escolhas que o governo tem tomado, né? O caminho do ajuste fiscal é o que mais dificulta, né? Os argumentos tanto da direita nem tanto, mas muito mais da esquerda, da posição da esquerda, é de que o governo opta por não mexer no superávit primário, no pagamento da juros, né, da dívida, e corta programas sociais, corta diversas áreas, inclusive na educação. Quer saber como que o partido tem se posicionado, como que vocês têm se posicionado diante dessas críticas e como que a gente poderia fazer esse enfrentamento. Obrigado. João Roberto, vereador de Acabal, coordenador da PIB. Bom dia a todos. Bom dia. Na verdade não é uma pergunta, é apenas, né, dizer que a eleição do Congresso, né, na Câmara, no Senado, nós não íamos ganhar mesmo, porque nós perdemos isso daí já no processo eleitoral. Nós observamos que quando, no período, quando terminaram as eleições, que as análises, né, é um dos congressos mais conservadores, né, que nós temos aí na história. Não foram mais conservadores, né? Então não tinha jeito, em voto nenhuma a gente ia ganhar. E não acredito, né, que se o Cunha cair, né, tudo bem que assuma o vice, etc. e tal, a questão era para continuar caminhando desse jeito, né? Nós tivemos aí, nós temos uma mídia que trabalha contra o Partido dos Trabalhadores, contra a esquerda, né, que é brutal isso. Eu gostaria de parabenizar o diretor estadual por esses eventos que estão ocorrendo, porque isso aqui eu acho que é uma das poucas alternativas que nós temos de fazer com que a militância ela se anime, né, e ela cresça. Né, porque o que nós perdemos muito das nossas bases. Nós não temos mais bases, né, os sindicatos, associações de moradores, etc. e tal. É mesmo porque as nossas lideranças assumiram cargos aí no governo federal e tudo mais, e nós perdemos aquela parte daquela essência que nós tínhamos, né, ou daquele trabalho de formação, né, que no começo do PT nós vimos muito aqui para Ribeirão Preto, no caso de Amato, fazermos cursos de formação. Eu acho que isso nós temos que retomar. Nós precisamos disso daí, porque a alternativa é nós trabalharmos lá nas nossas cidades. Na base,
prefeito fazer um trabalho destacado, os vereadores fazerem trabalhos que se diferenciem, né, e mostrem para a sociedade o que nós viemos. Né. Então, eu acho que o caminho é esse, né, é nós retomarmos, né, a base. Né, retomar a base é nós darmos formação, né, começar, recomeçar, de lá no começo de novo. É dar formação para a nossa militância. Com relação aos vereadores e prefeitos que saíram do partido, foi de tarde. Né? É muito bom esse momento aqui, é porque é um momento extremamente difícil, né, que todos que estamos aqui sofremos na pele, lá em Jaboticabal não tem tanto, mas lá em Bebedouro, né, o que o Freitas sofre lá, né, depois ele pode colocar aqui, é coisa bárbara. Né? Na verdade, pessoal, né, nós temos que realmente nos colocarmos, né, quem é prefeito, quem é parlamentar, né, e nós fizemos até uma proposta para ir para o Congresso do PT, já vou terminar, e nós não ficarmos mais filiando, né, candidatos a vereadores, candidatos a prefeito de última hora. Porque acontece que aconteceu lá em Capelzinho, saiu. Acontece que aconteceu em Batinha, nós tivemos que expulsar o prefeito lá. Né? Então, quem ficou realmente no partido é quem tem identidade, né, com o partido. E esses que não ficaram, né, esses daí não tem nada de perder. Né? E para finalizar, gostaria de parabenizar o trabalho que a Márcia está desenvolvendo, né, que é um trabalho assim, maluco, viu, Nicolino? Aguenta aí o tranco. Não é? Porque não é fácil. Né? Se a gente lá na cidade, a gente também deixa a família lá, né? Você então, como deputado estadual, está, né, sendo assim incrível. Então, muito obrigado pelo, né, pelo trabalho que você está desenvolvendo. Isso daí dá muita força para nós também. Parabéns. Marca 5 aí. Esqueci aqui, comentar o Galeno, né? Um abraço para você. Marcelia, eu estive lá na Assembleia Legislativa. Presenciei aquele momento da iniciativa do governo do estado para fechar umas empresas lá de como é que era o nome lá? Fundar. Eu estava lá na plenária do dia, eu vi a discussão de vocês. Fundo de Amparo à Pesquisa. Fundo de Amparo à Pesquisa, lá nos servidores lá. Aí deu para sentir lá a luta que é para quem defende o trabalho, o emprego e quem não quer saber de nada. Ficou claro lá para mim naquele dia. É só apenas para a gente falar do que eu vivo no dia a dia, que é ajustar o orçamento municipal. Então nós temos aí, felizmente, no município de Brodowski, uma pequena queda na receita. Mas, em comparação a 2014. Mas nós contávamos com uma inflação lá em cima do orçamento de 2014. Então não está vindo menos do que o ano de 2014, e a despesa subiu bem mais do que a inflação. Então é um momento lá para a gente rever também essa questão do ICMS. Quando tem um feriado na segunda-feira, o governo do estado de São Paulo não manda o ICMS na terça, não manda na quarta, né? Então você vê as dificuldades aí que estamos enfrentando. Se o nosso governo do estado de São Paulo está com dificuldade para repassar o dinheiro dos impostos, imagina o restante. Com relação ao governo federal, também tem uma queda acentuada do FPM. E eu só queria que você depois pensasse aí, visse, não sei, né? Com relação à opressão. Quando é que o município vai receber aquele recurso destinado aí para a educação e para a saúde? Estamos ansiosos para saber disso, porque eu sei que está com uma pauta no judiciário, mas isso não anda. Aquilo que é em benefício do município não anda. O vereador sabe disso. Quando você precisa falar de recursos, era essa aí, parabenizar o trabalho de vocês na Assembleia, que é uma luta e cansada. Obrigado. Obrigado, Léo. Ricardo. Bom dia, companheiros. Eu queria trazer um pouco de discussão para a conjuntura estadual. A senhora mesmo disse, né, dificuldades que tem para enfrentar o campo da direita, que vai completar 24 anos no poder no estado de São Paulo, inclusive consegue cooptar partidos de esquerda, que até 12 anos atrás eram os nossos parceiros, como o PDT e o PSB. Inclusive o PSB
pode ser uma barriga de aluguel, uma barriga, né, vai gestar aí do Alckmin para o novo partido, e essa dificuldade que a gente sempre encontra. De 2013 para cá, a gente viu um fortalecimento disso, fortalecimento dessa direita na candidatura Alckmin, que eles conseguiam um novo mandato, e o enfraquecimento do nosso partido no Estado de São Paulo. Então, eu queria dizer, se já está sendo pensado tanto para a deputada quanto para o diretório estadual, como enfrentar isso? Qual a importância de reconstruir as pontes com o movimento social? Nós temos aí a Frente Brasil Popular, nós temos a pauta Fora Cunha, e são pautas importantes que conseguem mobilizar o movimento popular, o movimento de mulheres, o movimento negro e o movimento sindical. Inclusive na pauta Fora Cunha, não só contra o deputado, mas contra tudo aquilo que ele representa, e unindo exatamente as pautas do movimento sindical com as pautas do movimento popular. Isso é uma parte. A outra, em relação à nossa grande vitrine no Estado de São Paulo, na minha opinião, que é a administração Haddad e tudo o que ela tem feito para mudar o paradigma como a gente pensa a cidade. E como que esse discurso pode auxiliar as candidaturas nos municípios aqui do Estado de São Paulo na eleição do ano que vem. Obrigado. Próxima, companheira Raquel. Pode ir. Só queria que o Fabinho confirmasse, além da Raquel, quem quer dizer? Mais um outro Elvis. Outro Elvis. E o Freitas. O Freitas, o Elvis, o Freitas e o Rio Galeno. Tá? Então, na fala da Raquel, nós vamos encerrar as inscrições. Tá? Então, o pessoal que quer fazer uso da palavra, obrigado. Bom dia a todas e a todos. Inicialmente, eu quero cumprimentar a nossa dirigente estadual do presente, a nossa deputada estadual, nosso presidente da Marco, o Moacir, nosso prefeito Elvis, o Fabinho da Marco também, e com as nossas mulheres, todas as nossas companheiras, com os nossos homens em presença, com todos os nossos companheiros. Bom dia a todos. A minha manifestação aqui, eu vim aqui para dirigir uma pergunta, duas perguntas, para ser breve, para conseguir fazer as duas perguntas à nossa deputada Marcelina. Deputada, na sua própria fala, a senhora citou, não sei se nome aqui, não vou pegar, citou por alguns momentos o financiamento de campanha, citou o aspecto da mulher, enfim, e é a primeira oportunidade que eu tenho também de parabenizá-la pela disputa eleitoral, principalmente por ser mulher, por ter galgado mais esse degrau nessa escada aqui. Já é difícil para todos que concordam, para a mulher é mais ainda, até hoje, apesar dos avanços que nós temos, é muito mais difícil continuar sendo. Então, sobretudo sobre esse aspecto da mulher e do financiamento de campanha, eu queria que a senhora dissesse para nós como tem sido a sua experiência como deputada na Assembleia Legislativa nesses dois aspectos. Notadamente, se refere ao financiamento privado de campanhas, nós temos agora uma novidade das próximas eleições, que é não contar com ele para as eleições. É uma luta que o PT fazia há muito tempo, defendia há muito tempo, mas apesar de todo o entrato, nós não conseguimos avançar, transpor isso. E aí nós recebemos muitas críticas. Olha, como vocês defendem o financiamento, o fim do financiamento, mas vocês contam com eles. Uma questão óbvia, né, companheiros e companheiras. Se nós não contamos com o financiamento, ele é previsto na legislação, todos os demais pontos, se nós não contarmos, nós estamos em desvantagem na disputa. Então, portanto, para ver a igualdade, temos que contar. Apesar de nós defendermos o fim do financiamento. Mas, nós sabemos que esse financiamento é muito desigual. Proporciona diversas desigualdades e mazelas na sociedade. Na última pesquisa do Tribunal Superior Eleitoral, foi verificado que a maior fonte de financiamento eram de empresas. Era empresarial, não eram pessoas que doavam. E aí, nessas empresas, 75% correspondem a 14 pessoas então, que decidem quais serão os rumos do país, os rumos do estado, os rumos do município, das nossas cidades. Os demais, o povo brasileiro, fica à mercê desses desígnios. Só que a pessoa que é eleita dessa forma, nós sabemos, às vezes não é eleita também, porque tem mais capacidade, mais conhecimento, e aí decorre todas as mazelas, os prejuízos que nós temos. E não se refere à mulher, mais uma vez, nós saímos de uma disputa eleitoral e não avançamos muito nesse aspecto. Em todas as esferas, federal, estadual, e na federal, para a última eleição, tivemos grandes avanços. Então, eu queria que a senhora dissesse como tem sido a sua experiência após essa disputa, como mulher,
como tem sido para a senhora e o que a senhora enxerga agora com essa novidade do fim do financiamento privado de campanhas para a disputa eleitoral de 2016? O que a senhora pensa sobre isso? O que a senhora acha que vai ser o nosso futuro após essa novidade? Obrigada pela atenção de todos e bom dia a todos. Confirmei aqui com o Fabinho recentemente que o prefeito lá foi realmente expulso. Eu participei da campanha e tal, da luta que foi para eleger ele como prefeito. Participei também da campanha da presidente Dilma, a Marcelinha teve por lá por Bahia. Sempre foi, teve alguns votos lá em Bahia, apesar de ter sido uma campanha não muito forte lá, mas teve bom. Bom, o que eu venho falar aqui é o seguinte. Todos os problemas expostos do PT aqui, a gente já está saturado de saber, já está cansado de saber. Só que eu venho cobrar aqui, cobrar e dar ideia também, que a gente precisa adotar uma postura de parar de ser vítima, parar de ficar em casa, sair de casa com as camisas vermelhas, ir para a luta. Luta, eu não quero dizer bater em ninguém, não quero dizer discutir ninguém, sabe por quê? Porque a gente tem a razão, a gente tem todo um projeto sobre o que a Raquel falou aqui sobre dinheiro, a gente o PT, por ser o Partido dos Trabalhadores, a gente tem o trabalho, a gente tem as ideias e a gente tem que colocar essas ideias e esse trabalho a nosso favor. A gente não pode se esconder em casa, a gente não pode ficar, estão falando mal da gente, estão suando a presidente Dilma, estão acabando com a gente, estão acabando com o Elvis, eu já ouvi falar mal do Elvis em Prodócio, já ouvi falar bem também, sabe? Estão promovendo uma verdadeira caça às bruxas. Isso a gente já sabe, que a gente tem que procurar descobrir aqui nessa reunião e em mais reuniões como essa, como que a gente vai fazer para realizar um enfrentamento inteligente. A gente precisa ir para a rua. Pouco tempo atrás eu estava lendo uma entrevista de uma matéria sobre problemas da violência na Colômbia. E aí o cara que estava lá, o prefeito, recebeu diversas opiniões. Olha, a gente tem que investir em segurança, a gente tem que investir em policiamento, a gente tem que investir nisso, a gente tem que investir naquilo. E aí o prefeito levantou, e se a gente colocasse a população nas ruas? E se a gente fosse para as ruas? Porque é os bandidos que tem que estar preso, não é a população. A população tem que tomar as praças, a população... Assim é o PT, nós não somos bandidos. A gente tem que ir para a rua, a gente tem que lutar. Eu estou com um grande problema em Barrinha, que o prefeito pulou de barco, foi com um tapa na cara. Ele tem ido para o lado do PSDB, tem todo um projeto, tem toda uma ideia em andamento. E Barrinha é uma cidade constantemente atrasada pelos governos anteriores. Todo mundo foi tirando um pouquinho, todo mundo foi dividindo a cidade. E Barrinha é de qualquer um, menos dos barrinhenses. E aí veio o PT, veio com uma proposta nova e tal. E o que aconteceu? O cara pulou de barco. Porém, agora vou dar um número para vocês, muito animador, sobre Barrinha. Mesmo o prefeito indo contra a própria presidente, contra o próprio partido, a Dilma perdeu por uma diferença de 200 votos. Então Barrinha é uma cidade petista e os petistas não tem que ter vergonha disso, tem que ir para a rua, tem que enfrentar. Muito obrigado, vamos achar soluções para isso. Bom dia, pessoal. Elvis morreu, tem dois aqui hoje. Não, tem dois. Bom, pessoal, primeiro queria responder para o Moacir. Passei por uma intervenção cirúrgica, mas o coração continua corintiano. E melhor ainda, continua vermelho. Vermelho foi estranho do PT. Como sempre foi, não vai deixar de ser, jamais. Nós temos aquela
teve compromisso histórico com o Partido dos Trabalhadores e com os movimentos de esquerda. E eu acho que falou muito bem aqui o João, alguns estão deixando o PT, mas esses que estão deixando o PT nunca foram do PT. Vieram por uma condição, está tudo bem, está tudo legal, o PT é governo federal, então eu vou lá dentro do PT, eu vou me eleger pelo PT. A coisa fica ruim, sai do barco, pula fora. Aí ficam os petistas, e a gente vai continuar a vida toda com o coração vermelho e estarei no PT. Né? Cumprimentar o Elvis, prefeito, né? Nós temos uma seita enorme de prefeitos nesses eventos que a gente tem participado, os prefeitos do PT que têm aparecido. Está aqui o Elvis hoje, então parabéns, Elvis, pela tua presença. E a Márcia, um dia que a gente disse que olha, os deputados do PT têm que visitar o interior. A Márcia está fazendo isso muito bem, é muito difícil, a gente sabe do trabalho que ela faz. Não é fácil, compromete inclusive a presença dela na família. Família, a gente sabe, eu sou vereador e diretor, e eu tenho um monte de problema em casa, por não ficar muito em casa, mas essa é a vida. Eu sou vereador, eu sofro. Imagina o deputado que tem que ir por várias cidades por aí, pelo estado todo. E cumprimentar a Silvana também, né? A Silvana, alguns eventos a gente tem encontrado ela, então ela está viajando bastante também, ela não para muito em São Carlos. E o Macir, eu gostaria de colocar o vereador à disposição também, para a gente fazer uns eventos desses. Eu sei que. Nós vamos fazer. Exato, eu sei que algumas cidades têm acontecido. E esse evento serve, inclusive, para dar uma chacoalhada na nossa militância. E a militância lá da nossa região, não é só o vereador, precisa também dessa chacoalhada. Então, acho que um evento desse é importante por lá também. Gostaria de colocar o vereador à disposição de vocês. Né? Não vou fazer pergunta, apenas eu quero fazer propaganda aqui da cartilha que foi lançada agora, elaborada por alguns dirigentes da executiva do Diretório Nacional do PT, né? Que faz a defesa do PT. Eu já li a cartilha, eu já baixei a cartilha, passei por e-mail para muita gente. Eu gostaria de fazer propaganda dela. Fala basicamente aquilo que a Márcia nos colocou aqui. Inclusive um dos dados importantes que está lá nessa cartilha. Aqui no governo do estado de São Paulo, 92% de financiadores da campanha do Alckmin financiaram o Alckmin e estão lá presentes na Lava Jato, sendo investigadas. E ninguém fala nada. É apenas 8% desses financiados. Campanha do PT aqui no estado de São Paulo, 92 financiaram o Alckmin. Ninguém fala nada, só fala do PT. Então gostaria de fazer propaganda dessa cartilha. Eu consegui através de um e-mail que eu recebi e depois eu mandei e-mail também para várias pessoas pedindo para que todas leiam e não só leiam, que todas encaminhem essa cartilha para todos os seus contatos. Nossa militância tem que lutar, tem que ir para a rua, como disse o companheiro ali, mas tem que ir para a rua informado. E essa cartilha, ela cumpre exatamente essa necessidade da nossa militância. Muito obrigado. Magaliano, bom dia. Bom dia a todos. Hoje o que nós estamos vendo aqui é um somatório de esforços do Diretório Estadual, que se está propondo ir à rua e à luta, oxigenar esses para o nosso partido pelas bases. Então, parabéns Ivano, parabéns Marcinho e Fabinho por esse esforço, que no caso faz sentido e combina muito bem com o esforço grande que tem acontecido aqui em Ribeirão, capitaneado pelo nosso presidente Parada, pelo Zé Alfredo, pelo um grupo importante que está revitalizando o partido. Tem acontecido, quando eu voltei do Rio de Janeiro para cá, depois da Biblioteca Nacional, mas eu achava que pelas notícias que eu ouvia e lia à distância, via o que estava acontecendo por lá, encontraria o partido, no caso de Ribeirão, enfrangalhado. Porque eu vi muita coisa. Cheguei aqui, vi companheiros, um grande número de companheiros jovens entrando no partido. Diversos ex-petistas que voltaram a ser petistas, que tinham ido buscar guarida em outros partidos de esquerda e retomaram com o PT. E vi os setoriais, as secretarias do partido aqui se reorganizando, se fortalecendo, e alguns movimentos que estavam abandonados, deixados de lado,
passaram a atuar com muita força. Então, é um momento importante. Quero aproveitar e saudar, em nome da base, da militância, das nossas lideranças, o nosso prefeito Alves, que tem feito um trabalho extraordinário em Brodowski e que tem ocorrido da mesma maneira que em Jabuticabá, em Bebedouro, aqui em Ribeirão, em Araraquara, em tantos outros lugares. Nós estamos sendo vítimas de uma campanha, de um ataque como dificilmente se viu na história do Brasil. A gente tem que puxar muito pela história, muito pela memória, para encontrar muitas e muitas décadas atrás o que hoje o PT é vítima. Agora, a companheira deputada fez uma brilhante análise de conjuntura, discutindo a questão nacional, trazendo elementos, trazendo argumentos para que a militância possa ir para as ruas e defender o partido e as realizações do nosso governo. Eu vou me permitir, eu estava acompanhando as anotações frenéticas de vocês em cima dos temas que foram levantados, para colocar um pouco mais de pimenta e ampliar o horário da sua permanência aqui, Márcia. Eu queria colocar um pouco a questão da conjuntura no campo municipal. Da mesma maneira que nós temos uma grande tarefa de defender o governo do PT, governo Lula, governo Dilma e as nossas realizações, da mesma maneira que a gente tem que ter um esforço ainda no sentido de desarmar essa campanha mentirosa que a mídia abraça, que os setores da direita usam para nos atacar, nós temos uma outra tarefa tão importante quanto, e certamente para ela que a gente tem que destinar a partir desse momento, eu sei que muitos já têm feito isso, uma boa parte da nossa energia e da nossa capacidade de criar e fazer mais uma coisa ao mesmo tempo, que são as campanhas municipais. As campanhas municipais estão a exigir um esforço redobrado nosso. O eleitorado quer eleger governantes comprometidos e que tenha realmente algo para apresentar. Não, certamente não votarão os candidatos do PT a prefeito, principalmente, e a vereador, pelo simples fato de sermos filiados e candidatos do Partido dos Trabalhadores. Por mais que o modo petista de governar tenha sido uma grande contribuição do partido às nossas cidades e ao nosso país. Na verdade, a gente está diante de um desafio muito grande de construir grandes projetos de cidade. E é nesse sentido que eu encerro colocando, Márcia, uma questão. Como que a gente está se preparando para isso? Qual que é a nossa tarefa imediata nesse momento? Aqui em Ribeirão, nós criamos, por exemplo, uma plataforma digital para buscar radicalizar, democratizar mais a construção. Mas é uma tarefa fundamental nesse momento para todos nós. Nós estamos aqui criando planejamento e cursos de formação dos nossos candidatos a vereador. Talvez ainda seja pouco perto do que precisamos fazer. Então, queria ouvi-la a respeito. Obrigado. Companheiros, já tinha encerrado a discussão e a companheira Adas pediu para falar 2 minutos ela falou. Tá? Fala tudo, Adas. E aí, Silvia? Bom dia para todos, para todas. É um prazer estar aqui no meu PT, que é o nosso partido do coração, e eu venho falar em nome das mulheres. Principalmente aqui na frente nós temos uma bandeira, que é a Marcha das Mulheres Negras. É a plataforma que nós estamos hoje marchando para Brasília de 18, justamente levando para o Presidente da República todas as demandas das mulheres negras e da população negra no Brasil. Então nós temos um manifesto, esse manifesto é o manifesto do Impulsor do Estado de São Paulo. Cada estado tem o seu manifesto, mas tem o manifesto único, que é o manifesto das mulheres negras brasileiras, onde essa marcha ela foi construída dentro, né, junto com as mulheres do PT, um encontro nacional de mulheres, e as mulheres do PT tiraram como pauta fazer uma grande marcha no Brasil para que levasse a demanda da população negra, principalmente das mulheres negras, que são as maiores vítimas da violência desse país,
para o presidente da República e aí começar a se trabalhar com as políticas públicas para a eliminação do racismo, do sexismo, da lesbofobia, transfobia, misoginia e outras formas de violência, principalmente da nossa juventude negra, que hoje é a juventude que mais morre por bala, por um tiro, pela polícia. Não basta somente falar, não sou negra ou sou negra, mas a polícia sabe quem é negro nesse país, e aí está a grande perseguição e a grande homicídio desse país. E na marcha, nós temos uma pauta extensa, onde nós estamos, primeiramente, pedindo, solicitando políticas públicas para a eliminação de todas as formas de violência, principalmente o racismo. E a violência em cima da mulher negra. É aquela que sofre, que morre pelo aborto ilegal, é aquela que sofre pela questão sexual, onde o corpo da mulher é transformado em objeto, transformado em coisa. São as mulheres negras que sofrem a questão do tráfico de mulheres no Brasil. São as mulheres negras que estão que têm os mais baixos salários. E a empregada doméstica não tem ainda todos os seus direitos garantidos, porém, ainda é o último resquício da escravidão brasileira. E a nossa pauta, ela também, ela solicita, né, políticas públicas para educação, cultura, meio ambiente, moradia digna, trabalho, carteira de trabalho assinado, sustentabilidade, né, a questão do meio ambiente, respeito às religiões africanas, respeito ao corpo da mulher negra, respeito às nossas crianças negras, a implantação efetiva da Lei 10.639, que fala sobre a história da África e dos afrodescendentes brasileiros na educação, a eliminação do racismo dentro do SUS e também uma plataforma dentro do SUS da nossa pauta, que é justamente os comitês da equidade, que vem a tratar sobre a saúde das minorias do Brasil. É da população de rua, das mulheres negras, são dos indígenas, é da questão LGBT, né, e de outras formas de minorias que existem no Brasil. Então essa caminhada, essa marcha até Brasília, hoje já está garantida a participação de quase 19 mil mulheres de todo o Brasil em Brasília. Vai aumentar porque Ribeirão Preto está colocando hoje que 48 mulheres estão seguindo dia 17 à noite para Brasília. Onde no dia 19 tem uma pauta extensa que vamos realizar dentro de Brasília, com caminhadas, com discursos, os grupos culturais, nossos indígenas, nossos quilombolas e também as mulheres de matrizes africanas, como está todo mundo em conjunto, né? Mulheres brancas, homens brancos, mulheres negras e homens negros fazem parte dessa caminhada de Ribeirão Preto para Brasília e do Brasil também, porque são nossos parceiros e queremos trabalhar com nossos parceiros. E solicitamos também aos nossos deputados, tanto federais, estaduais, como aos nossos candidatos a prefeito e a vereadores, que incluam em suas pautas a questão racial e a questão de gênero. Isso é muito importante. E todos os anos em Ribeirão Preto, na campanha eleitoral, o movimento negro e o movimento de mulher reúnem os prefeitos, convidam os prefeitos para eles assinarem um compromisso com as mulheres e com a comunidade negra de Ribeirão Preto, embora assim não, nem todos cumprem. Porém, nós estamos trabalhando, acho que é a nossa resistência, a mulher negra, aquela que vem resistindo desde a época da escravidão e após a abolição, nós estamos aí na resistência, vamos continuar. É a primeira vez no Brasil que as mulheres negras são protagonistas da sua própria história. Isso é importante. Isso deu visibilidade ao mundo. Tanto que os maiores ativistas de direitos humanos do mundo vão estar presentes. A Angela Davis já se encontra no Brasil, que é a maior ativista americana desde a época do Martin Luther King. Ela já se encontra no Brasil, que ela vem para a marcha também. Tem a Comissão Nacional, que já está agendada uma reunião com a presidente Dilma. A Comissão Nacional se reuniu com o Ministério da Justiça essa semana. E vai ter no dia 18 um compromisso com a presidenta para entregar a pauta, né, das propostas retiradas das mulheres para relação para uma política efetiva das políticas públicas do Brasil. E o nosso símbolo da resistência é isso. Cada uma que vai receber o símbolo da resistência da mulher negra. É uma boneca Baiomi. Essa boneca ela é feita somente por nós.
Cada nós tem um significado de resistência, trabalho, sabedoria, cultura, história. É o símbolo da marcha das mulheres negras do Brasil. E essa boneca ela foi construída nos navios negreiros pelas mulheres que eram traficadas para ser escravizada no Brasil e no mundo, onde as mulheres rasgavam um pedaço das suas roupas e construíram essa boneca para seus filhos. Era um amuleto. Era para acalentar seus filhos, suas crianças. E nós vamos entregar para cada um hoje essa bonequinha. Vamos construir em cada um da marcha, na Praça dos Três Poderes, vai fazer uma boneca dessa, boneca Baione. E vamos deixar na praça para garantir, para justamente efetivar a nossa presença na Praça dos Três Poderes. E as bonecas vão ficar aí para aqueles que realmente quiserem a boneca do presente. Então, deputada, eu solicito que na sua pauta você coloque a questão racial, a questão de gênero, que é muito importante essa discussão. As mulheres brancas sofrem a violência desse país e as mulheres negras sofrem muito mais essa violência. Muito obrigada. Partido e governo social. O governo é o governo. Se o governo tem uma postura de um partido e um movimento de escola, a gente tem que disputar na política. E aí, o partido soltou dois documentos, que é a resolução sobre as eleições e a resolução política sobre conjuntura, onde o partido aponta a necessidade de mudanças significativas na questão da economia. Aponta, inclusive, de que forma o partido tem que sugerir a mudança do governo. Então, eu acho que não dá para o partido ficar silente, não dá para a gente concordar com o paramento do juros, da forma como estamos se dando, e cortar problemas sociais. Então, esse é o nosso momento, e com muita serenidade, eu acho que o partido dizer para a presidenta Dilma e para o conjunto do governo que nós, partido, discordamos de algumas formas de enfrentamento, a CUT tem feito isso, a Frente Brasil Popular tem feito isso, os movimentos sociais têm ido para esses espaços onde nós estamos fazendo a disputa da direita, mas a pauta da mudança econômica ela nunca deixou de estar presente. Então nós temos que cumprir o nosso papel. A questão do João Roberto coloca na militância do PT nas nossas bases. João, quando eu comecei meu mandato, por conta da forma como a minha campanha foi pulverizada, eu fui para a base, né, encontrei essa reclamação, exatamente essa reclamação. O PT hoje não dialoga mais com as suas bases. Hoje dialoga com as bases outras pessoas, mas o PT não dialoga. O PT tem muita dificuldade para dialogar com movimentos sociais, com o MST, tem muita dificuldade para dialogar com o movimento de moradia. Não obstante, nós tenhamos companheiros nossos lá no movimento de moradia, a gente percebe a dificuldade. Então, quando eu me deparei sobre esse problema na campanha, eu decidi que a minha parte eu iria fazer. Então, o meu mandato hoje é um mandato que tem um contato muito grande com todos os movimentos sociais. Movimento de moradia, movimento de mulheres negras, a gente fez uma atividade, agricultura familiar, reforma agrária, reforma urbana, a gente tem discussões com a juventude, a gente tem discussões com a educação, então, na Comissão de Educação da Assembleia. Eu levo porrada todo dia por conta do formato do meu mandato. Pessoas discordam, acham que eu estou. Mas você vai lá no meio do povo, lá no MST, lá no MST, você vai lá no meio do. Eu vou, porque é lá que nós temos que perder, tem que reconquistar. Ah, mas isso não dá voto. Ah, não estou fazendo campanha agora, estou fazendo campanha daqui 2 anos, daqui 3 anos, daqui 1 ano. E eu também não sou, eu não nasci deputada, eu estou deputada. Se não der certo para ser reeleita, eu vou voltar a militar com minhas bases. Né? Tenho família, tenho. Eu não preciso ser reeleita assim. Agora eu acho que é consequência.
frente de igreja. Então, o nosso mandato, ele tem trabalhado em... Agora, é um núcleo pequenininho, né? O PT está acordando para essa necessidade de voltar para a base. A gente tem... Eu tenho estabolado a macro do Ribeirão Preto, né? A gente está com uma base muito legal na região do Presidente Prudente, né? Com movimentos sociais lá. A gente tem feito uma base muito legal também na região da Alta Paulista, lá na região de Andradina, na região de Pereira Barreto, Ilha Solteira. Né? As pessoas estão nos chamando para ir lá, né? Porque estão vendo que o nosso mandato é um mandato popular, por fato. A gente está montando um conselho político no nosso mandato, a gente está enfrentando as dificuldades lá na Assembleia, dialogando com o povo de moradia. A gente fez, nós inauguramos um escritório lá na Zona Leste, terça-feira, nós tínhamos 80 pessoas da Zona Leste que foram lá uma terça-feira, 8 horas da noite, para participar da inauguração do nosso pequeno escritório na Zona Leste. Então, assim, e pessoas dos movimentos sociais, da base. Então, nós estamos trabalhando dentro do que é possível, da pequenez do mandato popular, né? A gente está trabalhando esse diálogo com os movimentos sociais. Eu já visitei mais de 80 cidades em 8 meses e meio de trabalho. Então, assim, é um trabalho árduo, cansativo. Em algumas cidades da região que eu chego, o pessoal fala assim: você está fazendo o que o Bacarim fez quando ele foi deputado. Parabéns! A gente gostava muito do mandato do Bacarim. Então, eu estou muito feliz com o trabalho que a gente está fazendo. O Elvis fala aí da dificuldade dos repasses para o município. A gente tem participado de algumas atividades do município, a gente está vendo, que os municípios ficam com a grande maioria dos problemas, que é saúde, que é educação. Os municípios, de forma geral, gastam 30%, quando deveriam gastar 15%, gastam 30% na saúde. Tem que fazer investimentos muito altos, tem o Ministério Público com a faca na garganta dos prefeitos. Está muito difícil para o município e a gente precisa forçar aí politicamente para que esses royalties do petróleo venham logo para o município. O Ricardo fala como enfrentar a crise. Né? Eu acho que se a esquerda não acordar, não é o PT que vai acabar. Né? É a esquerda que vai acabar. Então, esse movimento da Frente Brasil Popular, na minha avaliação, é extremamente importante para que a gente possa dar as respostas. E eu acho que está surtindo um pouco perfeito, né? Os enfrentamentos que a Silvana não repetir, porque senão eu vou colocar aqui até amanhã, mas tudo que a Silvana coloca, da ocupação das escolas, da ocupação de espaços públicos, do enfrentamento que a juventude tem feito, fora Cunha, eu acho que isso é um despertar da esquerda, né? E a gente nesse momento tem que se juntar para que a gente possa fazer um enfrentamento, porque o nosso inimigo é a direita, não é a esquerda. Então, é uma forma, o nosso governo atual, não sei se eu tenha assim, uma admiração muito grande pelo que o Haddad está fazendo, nós não conseguimos disputar algumas coisas na sociedade. Nossos governos são muito ruins de comunicação. Nossos governos pecam na comunicação. O governo do PT acha que o que estão fazendo, as pessoas vão compreender o que estão fazendo. E aí, não faz comunicação, não conta. A galinha, quando ela bota o ovo, ela faz um escândalo. Nós não fazemos escândalo. Né? A gente entregou UPA pelo interior de São Paulo e foi lá o Alckmin inaugurar, entregar. A gente entregou Casa da Minha Casa Minha Vida, foi lá. O PT não ficou sabendo. O diretor da Araguara teve uma atividade de entrega de casas logo no começo de 2013, mais ou menos. O PT não ficou sabendo. O senhor presidente da Estela da Araguara não ficou complicado. Eu fiquei sabendo pela imprensa que tinha ido para o ministro de lá entregar a casa. Então, assim, gente, aí é para acabar, né? É para acabar. Então, agora estão mudando. A Dilma estava indo entregar a casa.
assim nós vamos conseguir executar o nosso projeto. Ana, a pessoa do Davi tem essa ideia de fazer a propaganda das políticas públicas, da realização, né, concreta, técnica, dedicação de direitos, interpreta isso como populismo. Sabe, não teremos um país. Não, não é populismo. Então, eu não é. Nós fazemos, se nós fazemos uma política de a população precisa saber qual é a política e quem fez a política. Eu entendo. Porque às vezes as pessoas do nosso partido têm isso, como se fosse uma prática populista, que é isso. Mas isso é desde o jeito. A Raquel colocou uma questão aqui, a questão do financiamento privado de campanha. Nós não defendemos o financiamento privado de campanha, nós achamos que as mudanças não foram o que nós pretendíamos, mas foram razoáveis. Né? Não vai ser fácil, as eleições municipais serão muito difíceis e a gente precisa se organizar a partir de agora. Minha avaliação, quem for candidato a vereador, quem for candidato a prefeito, quem tiver intenção de disputar, vai ter. Mas o financiamento individual, pessoa física, é permitido. Né? Então nós vamos ter que nos juntar aí com nossos companheiros, com nossos companheiros, com nossos amigos, e já ver quem é que poderia nos ajudar. A Silvana falou, o PT estadual está fazendo uma cartilha, as mudanças são muitas, né, para que a gente possa prazo, a campanha agora vai entrar com 37 dias só. Enfim, tem muita mudança, ele pode mais ao norte, não pode mais um monte de coisa. Então o PT está fazendo essa cartilha e a gente vai entregar para todos os diretores, para todos os nossos diretórios. A questão da mulher na política, companheira, a gente sofre. A gente sofre porque é um machismo arraigado, entendeu? Há um machismo muito forte. Quando um homem sobe para fazer a defesa do projeto, é uma coisa. Quando uma mulher sobe, é outra coisa. Entendeu? Há uma dificuldade muito grande na gente ser respeitadas, mas é a desculpa, a aposta, e nós temos o que fazer. É isso, nós temos que ir para cima e, olha, a nossa opinião é essa e nós vamos tocar a nossa vida, porque não é fácil, né? Não é fácil. Essa coisa que tem 30% de mulheres, o governo tem 50% de mulheres, as condições de acesso às campanhas para as mulheres também não são da mesma forma que elas são. Concordo plenamente com a fala do Elvis. Acho que nós já estamos mobilizando para enfrentar essa dificuldade. Eu tenho sentido perder, porque nós temos um projeto de nação e ele tem. Melhor ideia nossa. É isso. O Freitas fala da cartilha do diretor nacional, também apoio. Acho que ele precisa pegar a cartilha e socializar. O Galeano pede um pouco da discussão das eleições municipais. Tem aqui na resolução, você já leu? Tem algumas ideias, algumas sugestões. Lá em Araraquara nós estamos fazendo formação política para os nossos pré-candidatos. Em Araraquara nós estamos indo para os bairros, fazendo debates sobre. Então, pegando aquilo que a gente fez nos nossos governos do PT lá, no governo do Edinho, e perguntando para a sociedade, ó, o governo do Edinho fez isso, o governo está fazendo isso, o que a gente faz para melhorar? Porque, na verdade, houve um grande retrocesso em Araraquara, então tem que ter um programa de governo, entendeu? Acho que a plataforma digital que vocês encontraram aqui é uma forma de buscar ideias, opiniões para melhorar. A gente sabe que aqui em Viterbo também a situação não está nada fácil. Quem assumir a prefeitura aqui vai o Amildinho, assim como lá em Araraquara. Então eu acho que o diálogo com a sociedade. Tem que ir para os grupos sociais, tem que fazer debate temático, debate de saúde, de educação, debate de cultura, debate de esporte, e debate das dívidas da prefeitura. Como é que nós vamos enfrentar os nossos problemas e implantar os nossos projetos a partir do que está posto para nós? Porque o que está posto para nós, o Elvis sabe, o Elvis pegou uma prefeitura quebradinha, ele
estado que ele passou, para tentar equilibrar. E agora ele pegou a prefeitura quebrada e está tendo problema com as contas, porque a prefeitura estava quebrada. Como é que ele põe a prefeitura em ordem e tampouco Pedro? Não é fácil, mas acho que é isso. É debate interno, é chamar a militância do PT, é organizar a campanha do ponto de vista financeiro, né? É identificar quem serão os parceiros, pessoas físicas que podem contribuir conosco, companheiros, fazer atividade, fazer jantar. Temos que arrumar dinheiro para fazer campanha. Né? Então, nós temos que ser que o PT já passou por isso. Né? Quando eu comecei meu mandato, muita gente falava para mim, você vai conseguir? Porque eu falei, não vou pegar isso aqui de ninguém. Não, não estou tocando. Não é fácil. Dura miudinho. Seja o que Deus quiser para mim. Nada do certo. Não dá. E mais? A Águia. A Águia fala, eu vou estar lá no Águia, professor. Eu tenho uma agenda às 10h30, mas às 9h da manhã eu vou estar lá, 9h30, que eu chego aqui em São Paulo, eu vou estar lá para dar um abraço para os companheiros, nós participamos, fizemos uma audiência pública sobre a marcha das mulheres para a gente. Eu tenho um lugar mais a ver, então o momento também é tudo e tem ajustamento para tudo. Exatamente. Então vai ser um momento muito importante, todos os estados brasileiros estão mobilizados, é a primeira marcha de mulheres mineiras. Estão esperando em torno de 20 mil mulheres, com 32, na carta de princípio, com 32 itens para enfrentar a questão do machismo, para enfrentar a questão do racismo, para enfrentar a questão da violência contra as mulheres negras. Hoje, no Brasil, enquanto a violência contra as mulheres brancas diminuiu 10%, em relação às mulheres negras, aumentou 54%. Então, assim, é absurdo, mas são dados oficiais. Mas nessa marcha, Márcia Lia, nós queremos agradecer primeiro o empenho do Léo Deus, e o empenho também do diretor estadual do PT. As mulheres do PT estão mobilizadas. Obrigada, gente. Obrigada, todo mundo foi contemplado aí, as suas respostas, a sua fala. Quero agradecer muito a Márcia Lia por ter feito o debate aqui com nós, mais uma vez o pessoal do PT de Ribeirão, e todo mundo que esteve presente e envolvido aqui na nossa questão, tá? Então, um bom final de semana e vamos à luta. Quero parabenizar os companheiros e companheiras por essa iniciativa da comunicação web do PT, aqui da cidade de Ribeirão Preto. É um momento muito importante, onde a gente pode resgatar a memória de tudo aquilo que o PT fez aqui na cidade de Ribeirão Preto e na região, resgatar os nossos dois mandatos do nosso querido prefeito Palocci, aqui na cidade de Ribeirão Preto, muitas das políticas públicas que foram implantadas na área da cultura, da educação, da saúde, tudo aquilo que o povo da cidade de Ribeirão Preto reconhece como importante. Acho que, no momento em que a gente tem tantas dificuldades, né, no momento em que a política está num processo de descrédito, a gente poder dialogar, né, a gente poder conversar com a comunidade, neste momento em que a comunicação se faz de forma alternativa, neste momento em que a comunicação ela é disputada nas redes sociais, a gente ter esse espaço para poder conversar, para poder dialogar, para poder levar as nossas propostas e os nossos projetos, é extremamente importante. Quero dizer para os companheiros que nós estamos juntos nesse projeto, nesse processo de comunicação de vocês. Quero dizer para vocês que a gente tem aí uma história de lutas, a gente tem um coração vermelho, a gente tem a disposição da luta dos companheiros que morreram na história desse país para que o nosso Brasil fosse menos injusto, mais igual, mais fraterno, que a gente pudesse trazer projetos melhorando a vida das pessoas. O Brasil hoje é outro Brasil. A transformação social ela é
de fato, presente nos nossos dias. Então, companheirada, com o nosso coração vermelho, com a nossa coragem, com a nossa disposição, contem conosco. Parabéns, PT de Ribeirão Preto. Parabéns, companheiros, por essa iniciativa de comunicação daquilo que a gente faz e que as pessoas precisam saber. Um grande abraço. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.